Aplicativo Play Premiado caiu e eu cantei essa bola para vocês há mais de um mês antes. Emily Garcia divulgando, Deolane divulgando, Tirulipa divulgando. Ó, percebo os mesmos, hein? Deolane, Tirulipa divulgando, Emily Garcia, a divulgadora de golpe nata, né? Roninho, divulgador de golpe nata, mulher dele. Malu, todo mundo aí do Nordeste, os influenciadores maiores divulgando esse Play Premiado. Play Premiado é golpe e eu provei para vocês que era golpe e agora saiu a matéria aí, um monte de coluna divulgando, saindo em vários sites de notícias. Eu vou ler para vocês após a vinheta. É isso aí, meus amigos. Para quem não me conhece, meu nome é William, sou perito e especialista em prevenção a fraudes digitais e a fraudes documentais. Esse canal aqui é o Terror dos Fraudadores, o maior canal de segurança digital do Brasil. Então, se você não está inscrito ainda no canal, se inscreve porque aqui você não cai em golpe, não cai em fraude. Eu trago para vocês antes da notícia, antes de cair. Antes de acontecer as coisas, eu trago a notícia para você, entendeu? Então, há mais de um mês atrás, eu falei que o Play Premiado era golpe e agora eles mudaram o aplicativo. É o mesmo aplicativo, só que eles só mudaram de nome. Então, toma muito cuidado, beleza? Eu vou ler a notícia aqui para vocês. Ó, a notícia. Exclusivo, aplicativo divulgado por influenciadores é acusado de golpe por usuários. O Play Premiado promete uma renda extra para quem assiste vídeos sem pular os anúncios. Essa notícia saiu em todos os... um monte de coluna, um monte de notícia saiu, mas eu peguei a notícia da In Off, que é da Fábio Oliveira, da colunista, tá? Ó, o aplicativo Play Premiado está dando o que falar entre os usuários. Isso porque a plataforma, que é indicada por diversos influenciadores, promete uma renda extra para quem assistir vídeos e cumprir outras missões diárias. Mas não é bem o que vem acontecendo. A coluna conversou com algumas pessoas que estão se sentindo lesadas após adquirirem o app, já que não receberam os valores prometidos. Eu vou deixar no final desse vídeo, aqui no card, o vídeo aonde eu falei que o aplicativo Play Premiado é falcatrua, é golpe. Eu fiz esse vídeo há um pouco mais de um mês atrás, certo? Então, assim, não esperem sair as notícias depois que a bomba estourou, entendeu? Consuma os vídeos aqui antes para que você não caia no golpe, não seja lesado e não tenha que dar entrevista depois falando que você caiu no golpe. Ó. Dentre os influenciadores que já divulgaram o aplicativo estão Deolane Bezerra, eu fiz vídeo, Daiane Bezerra, que é a irmã dela, não é relevante, Lucas Guimarães, eu fiz vídeo dele divulgando o Play Premiado, Stephanie Matos, Emily Garcia, a maior divulgadora de falcatrua do Brasil, uma das maiores, entre outros. Muitas pessoas, inclusive, alegam ter comprado a plataforma após verem as propagandas nas redes sociais dos famosos. É o que acontece com uma moça da Paraíba que não quer ser identificada. Eu adquiri o app em maio, soube da existência por meio de uma influencer bem famosa aqui no Nordeste, e como já acompanho há um bom tempo, dei total credibilidade ao app por justamente ser uma indicação dela, realizei a compra por um link que ela deixou nos stories, contou. Pessoal, aí sempre quando esses influenciadores aí, desinfluenciadores, né? Eles fazem um desserviço aí pro Brasil e eles atrapalham o nosso serviço. Influenciador de verdade, que quer o melhor para vocês, eles atrapalham o nosso trabalho. Você vê como eles crescem. Você vê como eles crescem, milhões de seguidores, porque infelizmente o Brasil, ele gosta de ser enganado. Infelizmente o brasileiro, ele gosta de ser enganado. Prometeu o dinheiro fácil, de forma fácil e rápida? Vocês, infelizmente, não tô generalizando, mas infelizmente a grande maioria, pessoal, infelizmente a grande maioria. Presta atenção. A moça explicou ainda que ao adquirir a plataforma era prometido um dinheiro extra, pago para quem assistisse vídeos no YouTube sem pular os anúncios.
Pessoal, você já assiste vídeo aqui sem pular anúncio, não é? Não é? Meu Deus, eu não entendo como vocês acreditam em qualquer lorota para você ganhar dinheiro fácil. Assim que comprei, tive acesso aos vídeos que dava todas as coordenadas sobre o seu curso, o seu uso. No vídeo aparece o Léo, suposto dono do app, que disse que atingindo a meta de 3 mil reais, o depósito seria realizado via Pix. Então começou minha rotina diária, sempre assistindo vídeos para atingir as metas diárias de ganhos, para que no final conseguisse o saque de 3 mil, falou. Olha, para você ter uma ideia, ela deve ter pago aí 197, 200 e pouco pelo curso, ou 97, 67, que seja, qualquer valor. Deve ter pago pelo curso, além de ela ter sido roubada. Certo? Porque isso é uma falcatrua, isso é um roubo. Além de ela ter sido roubada, o cara roubou o que tem mais de precioso dela, o seu tempo. Ele roubou o seu tempo. Você achando que você tá trabalhando ali, que você tá de alguma forma contribuindo para no final você receber 3 mil reais. Ele roubou o seu tempo. O dinheiro é o de menos nesse daqui. O cara roubou o seu tempo, o que você tem de mais precioso. Ó, ela também revelou que usou um recurso para acelerar os resultados oferecidos pelo próprio aplicativo. Mas não foi bem isso que aconteceu. Enfim, atingir a meta de 3 mil reais, ela descobriu que o valor necessário do saque havia sido duplicado. Eu falei isso daqui também nas minhas redes sociais. Falou, pessoal, agora o Play Premiado, em vez de 3, é 6 mil agora que você precisa para sacar, viu? Eles ofereceram um acelerador de resultado que prometia multiplicar seus ganhos. Ou seja, se um dia eu fizesse R$ 20, com o acelerador pularia para 40. Só que assim que adquiri, meus ganhos diminuíram. Antes eu fazia R$ 100 e com o acelerador só chegava a R$ 40. No final de julho, consegui bater a meta de R$ 3.000. Eu só tinha acesso a concorrer em sorteios de prêmios e a um baú misterioso que eu não sabia o que se tratava. A meta de saque via Pix tinha duplicado, agora era de 6 mil reais, contou. Isso daí eu cantei a bola para vocês também. O relato de outras pessoas que também adquiriram o aplicativo é bem parecido. Algumas até chegaram a afirmar que o nome do dono do aplicativo não seria Léo, e sim Gustavo. Eles sempre mascaram o nome. Não obtive nenhum retorno financeiro. No desespero, querendo uma renda extra, acabamos nos iludindo, achando que esses influencers passam algo que daria certo e no fim não deu. Quando vamos atrás de ajuda, nenhum deles responde. Eles não respondem, pessoal. Eles sabem que é falcatrua e eles não te respondem. A assessoria deles está cagando para você porque a assessoria deles não analisa nada. Ou a assessoria deles sabe que é falcatrua, tá? A agência aí que agencia eles, a maioria é agenciada pela mesma agência. Essa agência só divulga falcatrua. Entendeu? Não importa, é só pagar o preço que eles querem que os influenciadores divulguem. Ó, nem o próprio dono do app, que tem o nome falso de Léo, mas se chama Gustavo, falou uma outra usuária da plataforma. Um outro rapaz de Goiânia afirmou que, adquirindo o aplicativo, após ver o influenciador Lucas Guimarães divulgando, acreditei nele, pois pensei que ele não iria divulgar algo que é golpe para os seguidores. Me enganei. Lembro que na parte da noite ele ainda reforçou os stories, falando que esse app era sério e quem comprasse pelo link dele poderia ficar tranquilo. A gente paga pelo app, assim que atinge a meta, eles não pagam e aumentam a meta para 6 mil, relatou. Uma quarta pessoa ainda se disse decepcionada com os influenciadores que divulgam a plataforma e não dão satisfação para os seguidores que cobram explicação. Muitos compraram, acreditaram neles e eles nem dão uma explicação para os seguidores. Faz mais de 2 meses que assisto os vídeos e não recebi dinheiro. Eu sei que eles são ricos, mas a televisão não é para mostrar de tudo, disparou. Pessoal, então a notícia é essa. Agora o Play Premiado, ele mudou o nome. Agora ele tá falando que é prêmios que você vai ganhar. Eu vou compartilhar aqui na tela com vocês agora a nova versão do Play Premiado. Aqui ou aqui. Não sei onde eu vou colocar quando eu editar esse vídeo. Toma cuidado que é o mesmo aplicativo. Ele mudou apenas o nome. Eles continuam divulgando, tá? Os influenciadores continuam divulgando e é golpe, é falcatrua, é o mesmo aplicativo.
beleza? O mesmo aplicativo. Toma muito cuidado com isso, se inscreve nesse canal, porque nesse canal eu não deixo você cair nessas falcatruas. Aqui, ó, vai passar no card, aqui ou aqui, vai passar no card o vídeo que eu gravei um mês antes falando desse aplicativo. No meu Instagram, vocês precisam me seguir no Instagram, porque no Instagram todo dia eu posto vídeo, todo dia eu posto vídeo de influenciador picareta divulgando golpe. Então tem vídeo do Lucas Guimarães, tem vídeo da Deolane, tem vídeo da Emily Garcia, tem de qualquer do Roninho, da Malu, tem vídeo do Tirulipa, do Rafa, que vocês gostam, tem vídeo do Viga, que é o Rafael, meu... Um monte de influenciador que é verificado fica divulgando falcatrua. Camila Loures, meu, um monte. Então me segue no Instagram e consome os vídeos que eu posto lá, os vídeos curtos, no Reels. Tem um monte de influenciador, você vai achar o seu influenciador favorito lá divulgando um golpe, beleza? Então se inscreve no canal, Deus abençoe a sua vida e só a verdade liberta.